Para alugar, para quem quiser vir aqui dormir. Aqui, ó. Lá. Nessa casa, nessa vida, nesse mundo que eu não vivo, eu estudo, eu me mato, quase não sobrevivo. Se olhar pra TV, eu vou me entristecer. É a seca do Nordeste mostrando pra você que a vida não é isso como você acha que é. Só comida vai pro lixo, vale lixo todo é. E a vida não é isso como você acha que é. Só comida vai pro lixo, alimento todo é. Mar rural aqui do Mauro. Mais do que eu preciso. Muito mais que necessito. Ó. Vai ter o porta-pote aqui, ó. Tem a ruralzinha aqui, ó. Cama. Tem geladeira lá, não? Geladeira, geladeira. Nossa, aqui sim, ó. Porra. Congela. Já vi. 2 dias tranquilo na bateria. Na hora. Porta-pote. Aí, ó. Mãozinha. Rural home aqui, ó. Espaço bom, hein? De trás aí. Você monta aqui a cozinha? É, aqui a cozinha vai atrás. Fora mesmo. Ah, tá. Pra transportar. Boa. Ó, tudo encaixado no próprio bagageiro, né? É. Eu ligo também lá na
você liga na bombinha, né? É 12 volts a bombinha. Ah, legal. Você tá com a cozinha completa aí, cara. Da hora. Me satisfaz, me dá prazer, me distrai, me leva a crer que eu posso ser Deus. É o tudo aqui. O universo é tão deserto sem você. Choro e sorrisos, uma vida pra Acabei de desligar o carro. Ele fica ligado ainda, apitando. o medo do passado. Acabei de desligar o carro tava ligado que eu ia sair. Cicatrizado. Daqui a pouco ele começa a desligar. Ele desliga sozinho. Não quero ver. À noite, se a gente tivesse seis queijos, ia ficar sem comer o primeiro dia. Porque uma chuva danada, não dava nem para descer do carro para ir no posto comprar um isqueiro. Aí o passeio já E vira um... outra, a gente já alugou um carro desse para ter economia com outras coisas, né? Aí chega à noite a geladeira não funciona. É arriscado a gente perder as mercadorias que a gente comprou. Ontem à noite a gente não conseguiu fazer nada. Nada. A gente teve que carregar o celular na pousada lá em frente. Essa bateria tá boa. A bateria já tá bom. Pode achar Deus, tá? 50 pés na data. Baixando. Tá baixando, né? Tá. Essa já apresentou uma falha. Vivos mortos em segundo. Vê que a... Vê que o injetor não segura, bora, tá caindo. Olha lá. Vai descendo, olha lá. É, vai descendo. Vai descendo. Ó.